Bancada CNRD sugereba governo a torrá-lo a avaliação para serviço empresa pública no Instituto Público Sira. E a audiência pública, quinta-feira, né? Deputado Sira Russo Governo, ato identifica Instituto no Empresa Público Sira no Serviço, rodeia tama receita ba Estado. Deputado Duarte Nunes Ateten, Empresa Público Sira, banheira Governo aloca Ossan, precisa um plano negócio, rodeia bela tama fali receita, banheira lahatama receita, precisa avaliar Sira no Serviço. Saira Sira talo, é um plano negócio, business plan, e tem que ir para tratar Ossan e te espera que tá. Tu irmã ainda tem compra e ainda tem que hatama despesa. Cara, se não vê que lá hatama, depois de ir até o Ossan lá hatama, ainda tem que, a não enfile fale, será que ainda continua a empresa negra? Deputada Veneranda Lemos, russo governo, a tua avalia existência, russo empresa pública, no Instituto Público Sira, também oitavo governo, estabelece empresa no Instituto Público Baracliu. Agência Serninha, ninha existência, a cara que tem é ninha salários e vencimentos na Halloween-sa e a cada IP e EP ninha. Também, tu irão de conhecimento e o governo anterior, e o oitavo governo, né, produz empresas públicas e instituições públicas baratebes. Vice-primeiro-ministro, ministro coordenador assunto econômico, no ministro turismo ambiente, Francisco Calbuarilai reconhece. Empresa no Instituto Público no Bê Tutela Bamecae, balu hatama receita diak, mas que não é, balu precisa atuare sirene existência, onde bele hatama receita diak e futuro. Nessa ministro coordenador, da lavara cautumba carai carai rasi, e a instituição balu merece ser halado no serviço. Agora, a receita é que ela é. Balo iha, balo la iha. Receita sirne, amin tau tiana ba iha. Ato arrelata tiana ba iha orçamento, né? Cada instituição neve maka iha, receita neve maka la iha. Instituição, por exemplo, anla, sir foi ha hu, sirne orçamento ne kik tep tebes, mais ou menos 200 mil por ano, mas siramos a tamana, osan ituan, anessa licenciamento niam. Instituto Público, no Empresa Público, no Betutela, ba Ministério Coordenador Assunto Econômico, Hamutuk Sanulur Sinhat, Rosirene Orçamento, Batina Rinrua Ruanulur Sinhat, Hamutuk Dólar Americano, Milhão Ruanulur Senida. Laurindo Razahaba, Agustino Neno, RTTL.